independente prefeito, mas é um amigo de muitos e muitos anos, Ricardo Ramos, prefeito de Ouricuri, meu brother, está com a sua esposa, eu acho que é uma honra de você aqui. Ô minha gente, faz tempo que eu não vim na Ouricuri, então vamos fazer o seguinte, joga a mãozinha aí.
Prefeito, Chico Siqueira. Cadê meu prefeito? Vem cá, chega aqui, vem cá. Quero te agradecer pro pessoal lá no palco. Cara, obrigado por tudo. Tá aqui. Depois de tanto tempo faltando, de novo eu não aquele por mim. Mas você só tem que agradecer, né, cara? Você merece. Sai minha voz. Prefeito não acutou, viu? Agradecer esse pessoal aí que te apoia, que tá junto contigo aí. Essa festa tá linda, gente. Daqui de cima tá a coisa mais linda do mundo. Mais de 40 mil pessoas aqui hoje. Isso é muito gratificante. Bom demais. Obrigado por vocês estarem aqui. Sem vocês a festa não aconteceria. Obrigado do coração. Sejam bem-vindos. Festa em paz. Um grito pro prefeito do povo! Francisco Filho. E a rainha do Bocó. Ah, nossa querida doutora Paula Barros, também doutor Danilo. Doutora Paula, olha só, a gente está num projeto com a doutora Paula 30 todo dia, que vai cuidar da nossa beleza, parceria fechada com a irmã Romel. Cheiro enorme, doutora Paula, doutor Danilo, doutora Paula, que vai me deixar mais linda. Mais jovem, é. Os melhores da região. Cheiro enorme. Cheiro. Gravar com o nosso amigo João Gomes, no estúdio de Limão, e eu tenho certeza que toda essa galera apaixonada vai cantar com a gente. Simbora? Alô, minhas meninas apaixonadas! Dá um grito pra esse município aqui, ó! Yeah.